E aí galera, estou com outro vídeo de Minecraft Pocket Edition. Vocês vão acreditar no que eu vou fazer. Eu vou enfrentar o maior monstro da minha vida. O monstro do Skyward. Sim, este monstro. Desculpem, o server está lagado, é toda a gente igual a minha skin, mas vamos enfrentar este monstro. Deixem um gosto no vídeo, inscrevam-se no meu canal, por favor. Vocês já sabem disso tudo. Blá blá blá. Por favor, façam isso. Eu agradeço demais. Agora o meu objetivo é matar uma pessoa. Não sei daqui enquanto vou matar uma pessoa. Nem que eu tinha feito 300 dias. Eu juro que vou matar essa pessoa. Opa! Nossa, agora quem me viu falar ainda vai chamar a polícia. Sim. Estou obcecado pela morte. Estou obcecado pela morte, mas não é minha, é dos outros. Como é óbvio. O segredo é ficar parado no mesmo sítio e esperar que alguém saia da casa ou te dê-lhe uma fachada. Onde? Oh, ali o isco. Calma. Opa. Consegui. Deixa-me seguir a minha armadura. Vou saltar para ali. Opa! Vou fazer o salto da morte. Nossa! Opa! Sobe! Nossa, não tenho nada. Vou morrer. Vamos, vamos, calma, calma, está a correr bem. Calma, nossa, que louco. Sério. Para atingir o meu alvo, sério. Vamos lá. Que ali é o meu alvo. Não! Nossa. Vai, galera. Eu vou conseguir. Eu sei, eu vou conseguir. Nossa, eu não vou. Rapaz, eu vou dar um fax. Eu tinha visto um rapaz igual a. Está ali. Ei, Lucas. Você vai. Ah, nossa. Preparados para ser derrotados pelo mestre do Skyward? Eu, Philip Games, vou apostar. Vamos lá. Nossa, impossível perder agora. Calma. Vou arranjar a maneira de sair daqui, calma. Calma. Isto vai correr bem. Calma. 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 Olá, olá amigo, olá amigo. Não! Não! Pela outra vez. A última oportunidade. Vamos lá. Eu vou conseguir. Calma. Nossa, gostou da skin. Aí, você é brasileiro. Nossa, olha. E posso ser amiga. Galera, o server vai lagar. Vai lagar, já está a lagar. Né? Está tudo lagado. Tá, abriu.
Calma. Calma, galera, calma. Estão prontos os melhores Skywars do mundo. Opa! Abre! Você não precisa que abras, vamos embora. Preciso de armadura. Opa! Vamos à luta. Estou preparado. Não sei o que. Nossa, está muito legal este server. Opa! Já está ali o meu alvo. Não sei se vocês já viram o meu alvo. Calma. Olha ali. Está uma flechada. Nossa, está super ligado este server. Eu nem vou tirar mais flechas. Vou para ali. Já vi que o server está super lagado. É óbvio que vou perder. Nossa, vou fazer uma coisa. Meninos, nunca façam isto em casa. Opa! Ah! Vamos lá. Vou conseguir. Eu vou ganhar Skywars. Eu vou ganhar. Até que o server lagado eu vou ganhar. Vai ter a certeza que eu vou ganhar. Vamos rumo à vitória! Vamos lá! Nossa! Não! Se não abre, destruímos! Também tinha nada dentro, logo! Vamos lá! Vamos ver se funciona, se funciona o arco! Não funciona, vou descobrir! Vamos lá! Opa! Consegui! Fiquei até agora! Aprendo aqui com o mestre, como vocês podem ver, eu sou o mestre do Skywars. Calma, vamos ver para onde é que o rapaz foi, rapaz. Olha o que ele era. Ele escapou. Calma, nada de grave. Consegui. Vamos lá, vamos ganhar. Já só subiram 4, eu nem matei nenhum, mas eu vou ganhar. Calma, calma, ó. A técnica é infalível. Calma, estou ali dois. Vamos lá. Espera de pé. Não, mate, por favor. Calma, meu amigo. Calma, calma, não corra a violência. Vou morrer. E galera, o vídeo vai ficar por aqui. Já viram que é impossível eu bater. Ponham um gosto no vídeo, inscrevam-se no canal e falou!